Nós vamos trazer informações de cidades como Piripiri, Piracuruca. Aliás, Aline, cidade de Piripiri, como é que foi o resultado das eleições segundo a Justiça Eleitoral? Em Piripiri, temos quase 100% das urnas totalizadas, mas Jove Oliveira já está eleita com 72,10% dos votos. Jove Oliveira, do PT. Luiz Menezes, do PSD, ficou com 27,19% em segundo. Paulo Limeira, 0,71%. Bom, nós já temos aí a fala da prefeita reeleita da cidade de Piripiri, Jove Oliveira. Vamos ver. Eu estou muito emocionada com o carinho do povo, com esse amor que eu disse para Cidade Verde, lá no Anajás, que eu disse hoje na UESP votando e que eu estou agora provando por A mais B, que a relação da prefeita Jove com o povo de Piripiri é um amor sem fim, é uma construção diária. Até agora, e as urnas não foram todas computadas, já são mais de 10 mil votos de maioria. Isso é histórico. Nós estaremos, ao final dessa eleição, quebrando vários paradigmas. Primeiro, desde o ano 2000, nenhum candidato a prefeito consegue se reeleger. Há 24 anos, você pode aí puxar a história. Nenhum consegue se reeleger. Deus abençoou, o povo quis. E depois de 24 anos, a prefeita Jove consegue a reeleição. Depois de 100 anos, a primeira mulher foi votada e ganhou as eleições. E agora, essa mesma mulher, com o povo, com humildade, com trabalho, com Deus no coração, consegue se reeleger. Eu estou extremamente feliz, realizada.